Olá, esse é o Boletim UFPR que traz para você o que é destaque na universidade. A última semana foi histórica para a UFPR. Somos a primeira universidade federal do Brasil a retomar as atividades acadêmicas totalmente presenciais. O primeiro dia de aula foi na última segunda-feira, 14 de fevereiro. Foram cerca de 38 mil alunos que voltaram a frequentar 11 campi da universidade, em Curitiba e outras cidades do Paraná. E claro que nós da UFPR TV não podíamos deixar de conferir de perto esse retorno. Durante a semana, a gente deu uma volta por aí para falar com alunos e professores para ver como foi rever os amigos, os colegas e retomar a rotina de estudos. Falamos também com os recém-chegados na universidade, que estavam conhecendo o seu campus pela primeira vez. O professor Emanuel Maltempe, representante da Comissão de Prevenção contra a Covid-19 na UFPR, também contou para a gente quais foram as estratégias que tornaram esse momento tão esperado possível. A reportagem completa você confere no nosso canal do YouTube ou pelo link disponível na descrição. Mas não é porque a universidade retoma suas atividades presenciais agora que nada estava acontecendo por aqui. Muito pelo contrário. O projeto de uma ex-aluna de arquitetura da UFPR acaba de ganhar o prêmio do primeiro concurso de trabalhos finais de graduação, promovido pelo Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Paraná. O ganhador é o projeto Casa Afro-Brasileira, que tem como objetivo fortalecer a comunidade afro-curitibana aqui na capital. O complexo foi idealizado para ser construído no Largo da Ordem, no Centro Histórico de Curitiba, e prevê um coworking, auditórios, salas expositivas, café, entre outros ambientes. A autora do projeto foi a estudante de 24 anos, Brenda Laís de Castro, que conquistou a segunda colocação e um prêmio de R$ 2.000. Durante o desenvolvimento, Brenda também contou com a orientação dos professores Silvio Parruquer e Marco Dudek, ambos do Departamento de Arquitetura e Urbanismo da UFPR. Uma daquelas ideias que a gente torce muito que saiam do papel. E não é novidade que a UFPR gosta de incentivar e promover o contato de sua comunidade com as mais variadas expressões culturais. É por isso que, dentro da universidade, nós temos vários grupos de música, teatro, dança, sempre prontos para receber a todos. E falando nisso, vários desses grupos estão com as inscrições abertas para novos integrantes. O coro, a orquestra filarmônica, o grupo de MPB, a companhia de teatro e a terceira companhia de dança estão esperando por você, que tem interesse em somar com a cultura da UFPR. As datas para inscrições e audições, assim como regras de candidatura, variam de acordo com o grupo. Para conferir na íntegra todas as informações necessárias, é só acessar o site da Pró-Reitoria de Extensão e Cultura da UFPR, disponível aqui embaixo. Agradeço a companhia de todos. Acompanhe essas e outras notícias a qualquer hora, em qualquer lugar, nas nossas redes sociais. Perdeu algo? Os links para todas as notícias citadas estão na descrição do vídeo. Boa semana!